Já peço se posicionando também a senhora Elisângela Frelich, da Emater do Rio Grande do Sul. Preste. E quero também pedir ao presidente da Emater do Rio Grande do Sul para efetuar a entrega. De Rondônia, se posicionando também para receber a homenagem extensionista Descartes 2017, o Luciano Brandão e a senhora Rosamary Gerber. Tudo bem, presidente? Claia, continua. Continua lá.